pensamos em fazer um dormitório planejado, sempre vem aquela ideia quadradinha, com que parece que não vai ter muita novidade, não é, Fabrício? Mas aqui na parte não é assim. Gente, olhem o que é essa, este painel aqui que vem até metade da cama. Não, isso aqui tá incrível, não é? Um bom projeto é tudo, não é, Fabrício? É isso aí, tudo bom, Carmen? Tudo, como é que tá? Tudo bem? Sempre me comenta, eu claro, sempre esqueço. Claro, sempre muito bem-vinda, né? Eu sei disso. Aqui, né, esse projeto ficou muito legal, ficou incrível, né? Adaptou muito bem o espaço, né? Ele está na vitrine da loja aqui, chama muita atenção e ficou uma ideia sensacional, né? Esse painel vem avançando sobre a cama. Né, todo no brilho aqui. Pois é, e que cor é essa? Que tão maravilhosa, essa é uma cor, entende, essa não? Cor é o nome dela, é uma cor de anduia, tá. Em alto brilho, né, um revestimento melamínico feito, né, especialmente no PP, ou seja, ele é extremamente resistente a arranhões, a sujeira, enfim. Claro. Pode passar um pano ele tranquilo, ele não tem a mesma, ele tem muito mais resistência que a laca. Então ele dá um efeito muito legal, né? Não, um efeito assim elegante, né? É, eu acho que o Fabrício usou a palavra certa, elegante, ficou super elegante e ele ainda veio no teto com a luminária central, ficou lindo. Ficou lindo, né? E ele aqui valorizou muito com os espelhos laterais também, com as luminárias dentro do espelho. Ficou um projeto muito legal, elegante. E aqui, ó, gente, como vocês podem perceber, foi usado um outro acabamento, não é? Esse é o acabamento em MDF linho. Tá. É, que é meio têxtil o nome dessa cor, não é? Que é muito, uma cor muito linda, fecha muito bem, principalmente para dormitórios, para closets. E a frente da gaveta no mesmo painel. Mesmo acabamento, né, para fechar e a combinação. Como fica interessante essa mistura, não é, Fabrício? É, porque causa um tom já de mais escuro, né, claro. Essas cores aqui, ou às vezes um cinza mais escuro também, com esse tom neutro do linho, né? Sem e principalmente para dormitório, closets, lavabos, essa cor fecha muito bem. Não, ela traz um aconchego, é. Ela traz essa textura de roupa, de tecido, é. Né, que aconchega muito. Fica, né? Super requintado. É. E para complementar esse dormitório, um bom guarda-roupa, não é? Super alto. Super alto. Cabe muita coisa. Aqui a gente, né, demonstra a nossa capacidade de produzir dormitórios com até 2,70 m de altura. Que é um diferencial da Barça. Isso, hoje a maioria do mercado na concorrência trabalha com 2,40, né, ou até menor. Aqui nós vamos adaptando milímetro a milímetro até a necessidade principal do cliente. E o aproveitamento máximo, não é, Fabrício? É, aqui nós podemos, né, observar, né, para colocar. Gavetas, quer colocar 4 gavetas, 2 gavetas, aqui estão com 2. Eu quero fazer com nicho colmeia aqui ao invés dessas prateleiras, é possível. A formatação interna do roupeiro é conforme o cliente quer. Claro. Porque clientes preferem usar mais cabides, outros preferem usar gavetas. Sim, cada um sabe da sua necessidade. Então, eu quero colocar uma sapateira aqui ao invés de gavetas, também é possível. E pode acontecer também de a pessoa dizer para vocês, tá, eu preciso de tantos lugares para isso, eu preciso para isso. E daí também a equipe de vocês. Ah, eu quero usar e dimensionar para colocar meus sapatos aqui numa inclinação. Claro. É possível também. É extremamente sob medida, extremamente adaptado. Tem solução para tudo. Né? Pois é, e hoje foi o dia de nós mostrarmos para vocês o dormitório. Quero saber se aquela condição ainda continua. Sempre aqui, né? Então, assim, ó, gente, para quem se apaixonou por esse dormitório. E claro, pelos outros produtos Bartz, você pode comprar em até 24 vezes com entrada para 60 dias. Isso. Isso é incrível, né? Isso, tá incrível. Permanece a promoção, toda a casa, né? Imperdível, não dá para perder. E quem está aqui em Porto Alegre, a loja é linda de morrer, fica na Quintino Bocaiúva, 1010. Vale a pena visitar para conhecer o produto, não é? Para poder tocar, não é? Para conhecer, vir aqui, ver a qualidade, conversar conosco, tomar um cafezinho. Tomar. 5 anos de garantia. 5 anos de garantia, é? Diretamente da fábrica, diretamente vontade própria, transporte próprio. E mais da de 22 fábrica. Anos no mercado. 22 anos, né? De mercado. Isso não é só a qualidade que a Bartz tem, né? É isso aí, Quintino Bocaiúva, 1010.